Bom dia, pessoal, tudo bem com vocês? Vamos levar o João para a escola. Fala bom dia, pessoal. Bom dia, pessoal. Bom dia, pessoal. Bom dia, pessoal. A gente vai para a escola. E a gente vai na escola e depois a mamãe é minha mãe e a Vitória vai na outra escola e tchau. Tchau. Tchau, pessoal. Não, espera. You down, and I know that I was not always around. I made you feel alone. You spent most of your nights just sitting alone. Papai, vai também? Vai, vamos no dentista. Não me precisei ir no dentista. Ah, meu Deus, esse sapatinho não, Vivi. Põe outro. Agora vamos no dentista. Melancia amarela? Uhum. Quer melancia amarela? Não. Quer? Esse? Não? The great yellow sun is reflecting in your deep blue eyes. The day has begun. You spin around. Esse sapato dela. Tá bem lindo. Tá bem lindo. Tá brilhando. Tá brilhando. Fomos em casa, fomos fazer comprinhas, né, pra casa. Aí a Vivi fez uma surpresa pra Noá. Eu tive que comprar uma caminha nova pra Noá, porque a Noá estragou, olha, né? Olha. Então vou mostrar pra Noah. Tcharam. Vai, faz surpresa pra ela. Fala, Noah. Caminha nova da Noah. Filha, vem cá. Vem cá, filha. Vem cá, filha. Mamãe comprou cama nova pra você. Vamos lá ver a caminha nova. Hein? Vamos ver a caminha nova pra você. Vamos tomar banho também hoje, tá? Cortei, olha. Você trouxe a caminha dela nova? Cortei. Cortou? Tirou? Aham. Uhum. Então tá bom, vamos por aqui pra ela. Vamos ver se ela vai gostar. Deixa a mamãe ajudar você. Ai, ficou certinho. Olha lá. Olha, não, isso é uma cama nova, filha. Isso é uma cama nova. Ficou bonitinho, né, Vivi? Aham, ficou muito, muito bonitinho. Minha cabela. Minha cabela. Comprei também um shampoo da Noah. Diz que é 100% natural, que pode usar desde recém-nascido. E ele tem um cheirinho muito gostoso. Olha. Vitória, você já ligou a água? Calma, amiga. Deixa eu fechar a água. Olha só a bagunça daqui, Vivi. Calma, filha. Tem que tirar a coleirinha dela. E vamos tomar banho. Fiz a comprinha que tava precisando. Hoje é sexta-feira. Precisei de algumas coisinhas apenas de abacate, ó. Pra pegar mais fruta. É que ela ficou feliz, aí ela se mija toda. Fecha as pernas, garota. Você está saindo no YouTube. Momento beleza. Vamos secar no solzinho, vamos? Vamos secar. Pessoal, já viu a caminha nova da Noah, já, meu amor. Coloquei um... É uma fraldinha também, né? Que eu coloco, deixo aqui. Aí eu seco ela aqui no solzinho. Peguei o secador de cabelo também. Vamos secar a Noah.
Bom, deixa eu mostrar pra vocês antes que vocês briguem comigo. Comprei um pedaço de melancia, né, pra minha Magali. Comprei natto, que estou com vontade de comer natto, que é soja fermentada, pra quem não sabe. Comprei um leite, dois tipos de leite, porque meu marido ele quer tomar vitamina de abacate. Comprei um chá de limão, né, que esse povo agora, não sei, viciou. Comprei cenoura pra fazer um suco delicioso. Bistequinha de porco. E a Cult, né? Que a Vitória pegou. Danone, pras crianças. E só foi isso. Ah, e a minha cereja. Gente, tá uma delícia essa cereja. Vocês não têm ideia. Olha como ela... Olha a cor dela. Ela tá muito linda. Olha. Então foi essas comprinhas. E depois eu passei pra comprar uma caminha pra Noah, porque ela destruiu a dela. Ela era aquela de oquinha, né? E ela amassou, sentou. E aí ela destruiu. E a caminha já não voltava mais pra cima. Então como também tá calor, eu peguei e aproveitei e comprei outra, né? E ela é bem fofinha. No entanto que agora ela não quer sair mais da casinha dela. Ela fica lá deitada nas almofadas dela. E foi isso. Então, vocês viram o tempo louco que tá fazendo aqui? Igual eu pensei que ia cair um toró na hora que eu tava secando a Noah. Mas parece que não. Tá ventando, tá ficando bem fresco, bem gostoso. Mas ainda tá 26 graus aqui. Mas assim, tá num ar assim mais fresco. Tá ventando. Porque outro dia tava 27 graus, mas tava insuportável. Porque fica muito abafado. E hoje a preguiça está reinando aqui dentro dessa casa. Chegamos em casa. Oi, John. Não. Oi, John. Oi, pessoal. Tudo. Hoje o John ele trouxe da escola a plantinha que eles plantaram lá, que ganharam a sementinha. E aí trouxe pra casa pra poder plantar, né? É. Pra ficar bem bonito, né? É. No verão. Então vamos plantar ali. Vamos pôr ali na terra, porque senão ela vai morrer. Ela já tá toda murcha. E olha só como tá o tempo aqui. Deu aquele vendaval e agora tá esse tempo aqui. Plantar aqui nessa parte aqui, ó. E aí, o SHO, ele vai... É uma trepadeira, né? Ele vai ficando aqui nos ferrinhos, tá bom? Mais aqui, ó. Mais isso aqui, filha. Aqui? É. Acho que a Noah vai comer terra. The great yellow sun is reflecting in your deep blue eyes. The day has begun. You spin around, you spin around. You laugh to yourself. And I see you shine in every color. Resting your head in my arms. You sing la la la. Vem, sua menina. Né? Estamos de folga. Amanhã eu vou estar de folga. Quer dizer, o Junjun tá de folga. E tchau, pessoal. Ai, gente, eu sinto tanto. Tem gente que fala assim, a gente já se adaptou com o Jun na escola. Mas a gente tenta, né, Jun? E você quer brincar, né? Você já se acostumou na escola sem a mamãe? Não. Você sente falta da mamãe? Uhum. Que hora que você sente falta da mamãe? Todo dia. Mas é tão gostoso ficar com vocês em casa. Nossa, parece que falta um pedaço meu. Mas falta, né? O Giovanni também, quando ele sai o dia inteiro. Nossa, parece falta um... Muito pedação. Bem. Hã? Muita véia. Muita véia? É. Mamãe tá véia? É. Mentira! Tchau, gente. Eu vou embora porque me chamaram de velha. É mentira. Tchau, gente. Tchau. Não, não, não. Não, é mentira. Tchau, fui. Konnichiwa. Konbanwa. Já é konbanwa? Que horas são? Ah, soca. Konbanwa. E aí, como foi seu dia? Tudo bem? Bom, hoje é sexta-feira, né? Enfim, eles não querem comer comida, então foi uma... Mas não é sexta-feira. Hoje é quinhobi, né, John? Hoje é quinhobi. Não é, não é sexta-feira? Hoje não é sexta-feira, é quinhobi.
Kinyobi, sexta-feira é a mesma coisa, meu amor. Kinyobi. Nossa, o Giovanni vai comer tudo isso. O Giovanni, ele é muito forte. Então, eles quiseram comer algum lanchinho assim, né? Então, deixa eles comer, né? Facilita a vida da mãe também, né? Uma vez na vida. Lambe o quê? Gente, eu não sei nem quanto tempo que essa menina não come Danone. Só sei que ela tá se lambuzando agora, né? Ai, meu Deus, olha esses cabelos. Agora eu vou editar um vídeo, fazer aqui algumas coisinhas e curtir o resto da noite, né? Vivi? Ei, você escapou. Tá mentindo, né? O Jun tá dormindo de verdade. Ah, o Jun tá feio, tadinho. Vamos tomar banho. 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 Vamos, banho. Vem. Vem com a mamãe. Up, up, up in a painted cup, I will pour my love from a cloud above. So bright I can see the lights, taking you up and above the blue sky. Tastes good to be drinking all of the honey sweet brew of ours. Up, up in a painted cup, right in the sky like a firefly.